Ok. Já. Tchau. Já falei com ela, já. Tchau. Nesse momento, a equipe do programa Bronca Pesada está se deslocando pela 440, onde, segundo informações, teria ocorrido um acidente com uma vítima fatal. Uma pessoa teria sido atropelada. Você observou que aqui o risco de acidentes são inúmeros, dado a falta de sinalização, e para contribuir esses, infelizmente, acidentes, nós temos um motorista imprudente, né? Que você ainda há pouco viu nas imagens lá atrás, que por pouco não atropelou. Tá aqui a ambulância, né, se deslocando para o local do acidente. As pessoas ainda comovidas com a cena, vários carros aqui parados, né, que são os curiosos. Já dá a entender que algo grave aconteceu mais aí à frente. Dali a gente já via a viatura da BRPE, né? O local está interditado pelos policiais, como você vê nas imagens agora. Uma viatura da Polícia Militar está no local. A gente vai tentar obter informações a respeito do que está acontecendo. Logo de cara percebemos a gravidade do acidente. Percebemos que temos ali uma moto estendida ao chão, além de um corpo coberto com papel alumínio, né, dando a entender que o acidente foi grave, embora a gente tenha visto a ambulância, mas isso certamente essa ambulância não estava vindo para socorrer a vítima, né? E nesse trecho não teria sido o primeiro acidente a ser registrado, né? Observo também que o relógio da vítima, né? O relógio da vítima, ou de uma das vítimas, que não sabemos de fato ainda quantas pessoas estavam nessa moto e como ocorreu o acidente. O sargento Rutêncio, do BRPE, junto com os demais policiais do BRPE, já encontra-se no local do acidente. Você observa ali do outro lado um policial tentando controlar o trânsito aqui, né? O policial está fazendo aqui uma rápida apanhado de detalhes para saber o que de fato teria sido a causa do acidente, né? Você vê que marcas da moto no trânsito, né? A parte da moto onde possivelmente ela teria perdido possivelmente o controle, mas o sargento
Hortêncio, o senhor que está à frente aqui, sargento Erenilson, o que, que o senhor já pode avaliar diante do ocorrido aí? Foi acionado pelo senhor para entender o QPO de trânsito aqui na P440, onde tinha um motociclista caído, né? Já na margem da rodovia. Pegando a versão do condutor, era uma caída transúrbita, trafegava no sentido quilômetro 9 até a BR. 156, né? 156. Ele foi fazer ele visualizou o motociclista, só que vinha na margem aqui, próximo, dentro, na pista. Só que ele, ao fazer uma ultrapassagem aí, vinha um veículo em sua direção, contrário, ele tentou tirar, mas ele não visualizou que já tinha ultrapassado totalmente o motociclista. E não percebeu também que houve o choque. Foi embora do local do acidente. Aí não. Constatando aqui o condutor motociclista habilitado, conduzir a moto. Havia apenas uma pessoa na moto? Só um condutor. Esse não teria sido o primeiro acidente registrado nesse mesmo trecho aqui. Recentemente também houve um acidente com vítima fatal de uma senhora que estaria indo para a igreja naquele dia do acidente. Esse acidente eu não posso relatar, que eu teve só conhecimento através da imprensa e já relatos lá do batalhão rodoviário estadual. Sargento Erenilson, observo que o asfalto aqui é bem estreito. Isso acaba, de certa forma, gerando esse tipo de fato que nós estamos registrando aqui, esse acidente, porque o motoqueiro tenta dividir o pouco asfalto com os veículos também, né? Com certeza. A gente pede atenção dos motoristas que trafegam, né, nessa AP440 por causa dessa dificuldade, que o estreito é muito. A rodovia se torna estreita, né? E esses locais de ultrapassagem não é permitido nas curvas. Então, redobrar atenção para os motoristas que trafegam nessa rodovia, que geralmente não respeitam o limite de velocidade também. O senhor tem o nome da vítima, sargento Erenilson? O policial está relatando ali no boate, temos já o nome da vítima. Tia, o senhor tem idade dela e o sexo? Sexo masculino, aparentemente dá 50 a 60 anos. Já não. Não tem informações sobre o bairro em que ela reside? Também não. Estava sozinho, não tem informação. Tá certo. Ela estava vindo em que direção, sargento? Quilômetro 9. Destino a BR-156. Isso. Ela não reside aqui às proximidades, não, né? Acredito que não. Tá certo. Tá aqui, a gente está em cima dos fatos, acompanhando nesse momento. O BRPE está no local, duas viaturas do BRPE aqui no local do acidente, pegando... de fato, o que teria sido a causa do acidente, né? As razões pela qual ocorreu o acidente ainda não se tem, de fato, essa informação. E, evidentemente, só após uma perícia é que se vai chegar a essa causa, né? E a informação que, lamentavelmente, registramos é essa aqui, né? Vamos saber mais detalhes. No decorrer da apuração feita pelos policiais do BRPE, que estão já aguardando, inclusive, a remoção do corpo da vítima, que encontra-se estendido aqui no chão, né? Os policiais estão fazendo um croqui visual da causa do acidente. A senhora já tem o nome da vítima? Antônio dos Santos, 70 anos. 70 anos. Era condutor habilitado? A categoria AB. Categoria AB, segundo está nos informando a tenente Angélica, da Polícia Militar do BRPE. Há informação de populares que ele reside aqui na linha C, né? O senhor tem filhos aqui? É, mas a menina que ele... Tem informações que ele reside aqui na linha C, nesse trecho, né? Ele reside por aqui, nesse bairro, aqui nessa redondeza aqui.